Acelera da embreagem, amigo! Aí vem o homem do Ligueiro do Papo! Ah, amiguinho! A ponta do canhão, amiguinho! O homem conseguindo uma malama, amiguinhos, é só lombra! Vem ele para o salto, amiguinhos! Preparem-se que o homem continua ali no aço! Do aço! Top mundial! A voltinha da praxe! Do aço! Locomotiva! Doaço, amiguinho, doaço! Fudeu bem aquilo de pneu. Olha para aquilo que até a terra arde, amiguinhos. Afinal, a terra arde, amiguinhos. Doaço! Até a terra arde, amiguinhos. Queres cabra? Queres cabra por aqui? Dá-lhe! Dá-lhe! Peixoto, do aço, também veio, peixoto. Dá-lhe! Estes homens é que são da borga, meus amigos. Olhem só para isto. Olhem só para isto. Tu assim não perdes óleo, meu. Não perdes óleo, homem. Para tapar o buraco, mas. Olha a nossa pipa, olha a nossa pipa! É reparadora da maleta, fazemos revisões em qualquer tipo de lugar. Pois é, amiguinho, já sabes, passa por aqui, contrata mecânico do aço. Mecânico do aço, mesmo escartaçado, ele vai arranjá-lo. Vai arranjá-lo, amiguinhos. Vamos voltar a ver aqui a máquina do aço. Do aço, amiguinhos. Puta de Renault Clio, do aço. Do aço, meus amigos. Fiestinha do ato.